Minha vida, como é que vocês estão? Bola de makes mais usada na semana. Na verdade, tem 2 semanas que eu tô usando essas mesmas maquiagens. Porque, gente, eu preciso usar tudo que eu tenho aqui, né? Então, vou começar a fazer isso agora. Vou usar bastante tempo algumas makes. Aí eu vou ficar renovando, né? Vou estar aí trocando de maquiagem e vim mostrar pra vocês as makes que eu mais gostei. Deixa o like se você gosta desse tipo de vídeo. Se inscreve nesse canal, tá bom? Eu gosto desses tipos de vídeo porque me ajuda a escolher, né? Produtos na hora de comprar. Então, se você também gosta, se inscreve, fica por aqui e bora começar com essas coisas maravilhosas. Bom, vou começar com o pó. Vou começar com esse pó da Shine Colors, da Abelha Rainha, que eu tenho usado aí por 2 semanas direto. Tenho amado, tô usando ele para ir pra igreja, pra gravar vídeo, pra tudo. Eu tenho gostado bastante dele, é um pó bem fininho, um pó que não deixa marcado. Segura bem a oleosidade, então eu gosto bastante dele, usei muito essa semana. Também tenho esse blush em pó Amora, da Avon, que eu amo de paixão. Esse blush, ele é muito lindo. Fica aí no nosso tipo de pele, assim, né, morena, negra, ele é bem lindo, tem umas partículas douradas, sabe, muito bonito, muito bem pigmentado, eu adoro, adoro esse blush, usei muito também nesses dias. Esse blush, esse daqui é o da Intense, inclusive eu tô com ele, ó, nem parece que eu tô de blush, né, mas tô com ele. Esse daqui é o Coral Tropical. Eu não gosto tanto dele porque eu não acho ele tão pigmentado. Eu gosto dele mais nos olhos, sabe, aquele fundinho bem leve, do que na bochecha. Mas ele é bonitinho também, ó. Mas eu tô gostando dele mais nos olhos do que na bochecha, porque eu acho ele muito leve, ó, tá vendo? Essa corzinha bem clarinha. No meu tom de pele quase não aparece, ó. Eu tô com ele aqui, ó, mas só uma leve corada, bem leve. Então eu prefiro ele nos olhos, uma maquiagem dia, faz um esfumado com ele, fica bem bonito. E a paletinha de sombra que eu mais tenho usado essas 2 semanas é esse quarteto da Abelha Rainha, olha que lindo. Esse daqui, ó, tô com ele no olho, tô com esse e com esse daqui, dois misturados, ó. Fiz um esfumadão misturando os dois. Esse daqui é o quartetinho Glam. Muito lindo! Essa sombra aqui é linda, aliás, todas são maravilhosas. Então eu tenho usado ele bastante essas 2 semanas e vou colocar isso na gaveta e vou pegar o outro quartetinho da Abelha. Mas eu amo os quartetos da Abelha, são todos maravilhosos, bem pigmentados, fuma muito bem, eu adoro. E pó que eu usei bastante por esses dias foi esse da Mate Real, acho que vocês viram bastante nos vídeos no Instagram, né? Que é o pó marrom claro, olha só, que é mais do tom da minha pele. Eu achei ele um pó muito bom, bem fininho, fácil de esfumar também. A pele não fica com aquela impressão de pó, de rosto com muito pó, sabe? Não, ele é bem levinho, bem fino. Então eu adoro ele, usei bastante também. Eu tô usando essa da Eudora Soul. Por quê, gente? Ele vence agora, ó. Vence validade 10 de 2021. Então eu tô usando ele até acabar. Vou estar usando ele, vocês vão ver bastante aqui nos vídeos. Adoro essa base, gente. Ela vai vencer, então eu tenho que acabar com ela. Ela tá quase acabando, na verdade. E eu gosto dela, fica a pele bem sequinha, bem bonita. Eu adoro ela. Máscara de cílios. Tenho usado esse Super Up da Nina Secrets. Eu adoro também, que eu tô apaixonada. Inclusive, tô com ela aqui nos meus cílios também. Essa maquiagem aqui, ó. Eu fiz com todos os produtos que estão aqui. Sim, senhora. Tô amando essa máscara. Ela tem um pincel bem bom. Olha, pro meu tipo de cílios, tá vendo? Ele é fininho, assim, que eu adoro. Agarra bem os cílios de baixo. Tenho gostado muito dessa máscara. Usando bastante essas 2 semanas. Batom, temos dois. Temos esse Ultra Fix Vermelhão. Que vocês me viram aqui no canal, né? Gravando vídeo com vocês com ele na boca. Porque eu tô amando essa linha Ultra Fix da Abelha. Gente, ela é muito boa. É uma linha muito boa. Dura muito tempo nos lábios, sabe? Não sai fácil, então eu tô adorando. E esse vermelho bordô é lindo, tô apaixonada nele. Outro batom que eu usei bastante essa semana, que inclusive eu também tô com ele, que não é um batom, né? É mais um hidratante com uma leve corzinha, é esse Sport da Natura. Maravilhoso, pela Cintia Multimarcas, ela tem lá na loja dela. É o Balm Hydra, que ele tem uma corzinha bem leve, ó, tá vendo? Eu tô com ele hoje nos lábios, só que ó, tá frio, meus lábios estão tudo muito seco. Aí eu tô com ele o dia todo hoje, ó. É uma corzinha bem bonitinha, sou viciada nesse balm aqui, gente. Ele é muito bom. Agora eu vou ter que trocar, né? Eu tenho que escolher outro balm. Outro produto da Natura que eu também usei bastante essa semana é a caneta delineadora para olhos da Natura Una. Eu gosto dessa caneta, não amo. Por que que eu não amo? Porque ela não vem produto, sabe? Quando a gente fazer com delineado, ela reta assim, ó, ela não vem produto. A gente fica virando ela e chacoalhando. A maioria das canetas são assim, na verdade, né? E aí dá pra vir contornando. Mas de você vir direto e fazer o gatinho, não dá. Você tem que ficar ali arrumando, porque ela não vem muito produto, tá? Mas o pincel dela é maravilhoso, super molinho, super flexível na hora de fazer o gatinho, ajuda muito. O problema só é a tinta mesmo, que nunca desce, gente, é uma luta.
E corretivo, também usei muito essas 2 semanas, inclusive é um corretivo que eu adoro, que é esse da Natura Aquarela, tô usando bastante ele, por quê? Já faz um tempo que a Cintia me deu, e pode ser que ela esteja quase na validade, ó, e tá mesmo, ó. Fala aqui que a validade dela é 11 de 2021, então vence também esse ano, né? Então é ele e a base, ó, que vence agora esse ano. Esse que vence no mês 10, esse vence no mês 11. Então tô usando bastante ela, porque tem que acabar, né? Não vamos desperdiçar. Bem, rainha, tô amando de paixão esse produto, uso muito antes da make, que é o Enxir Revitalizante, adoro ele, inclusive eu até pedi outro já tenho aqui em casa já outro dele, porque esse aqui tá quase acabando, a Elenzinha também gosta, então a gente tá usando juntas e ele é maravilhoso, gente, a pele fica tão bonita, sabe, antes da make, prepara a pele pra maquiagem, fecha os poros, é muito boa. Lápis, uso muito esse daqui, que é o lápis jumbo da Belly End, ó, esse clarinho aqui, que é um lápis bem cremosinho. Na verdade, eu uso ele sempre, né, nem na semana, é sempre. Acho que ele tá aqui, porque como eu tava me maquiando com ele, usando ele também, né, acabou ficando junto com os produtos. Mas esse daqui é o meu lápis da vida, gente, eu adoro, eu tô com ele nos olhos também, ó, tá vendo, ó, clarinho na linha d'água. Tudo, minha amiga, de maquiagens, essas foram as makes que eu mais usei. Essas duas semanas, né? Na verdade, assim, eu tenho que gravar maquiagens que eu uso toda semana, mas eu vou ficar estendendo de 2 em 2 semanas, de 15 em 15 dias, eu venho e trago esse tipo de vídeo pra vocês, tá? Comenta aqui se vocês gostaram, se vocês querem mais vídeos desse jeito. Eu gosto porque eu uso bastante essas coisas que eu tenho aqui em casa, né? Igual vocês aí, agora eu vou guardar, exceto esses dois aqui, ó. O restante eu vou guardar e vou trazer uma nova leva de make pra estar usando tudo que eu tenho aqui, né? Senão a gente acaba nem usando e acaba passando da validade e é só prejuízo. Deixa o like se vocês gostaram e se inscreve nesse canal, tá bom, minha vida? Você que é visitante, você que entrou agora, seja muito bem-vindo. Muito obrigada por assistir esse vídeo, tá bom? E se inscreve. Fica aqui no nosso cantinho, tá bom? Vai no meu Instagram também pra gente conversar bastante por lá e a gente se despede por aqui. Um beijo nesse coração lindo da minha vida e até o próximo vídeo, até amanhã, tá bom? Te espero. Beijão, até lá.